Vai, pode cantar. Maguila, caboclos meu, a fama não se acaba. Maguila, caboclo meu, a fama não se acaba. É esse o melhor caboclo que eu tenho em Araçoiaba. É esse o melhor caboclo que eu tenho em Araçoiaba. Um abraço, Maria. E 25 ao prefeito. Estamos juntos. Para o sobrinho. Tamo junto, irmão Anilton e o povo. Tamo junto. Vai ter.